Fala pessoal, tudo bem aí? Falar com vocês um minutinho aí sobre o vídeo do Polo e algumas atualizações aí de alguns carros. Só mostrar para vocês aqui, isso aqui é a caneca que eu ganhei lá do. Faz tempo já, Paddock GP. É um canal, tem um canal aí no YouTube do Flávio Gomes, né? Para quem conhece e gosta de Fórmula 1, sabe o Grande Prêmio, o site Grande Prêmio é um dos mais conceituados aí. E eles têm um programa lá que chama Paddock GP. Eles deram uma caneca lá e eu ganhei uma aí, aos cuidados de Sérgio Flávio Gomes. Então tá aí. Olha o meu bonequinho de segurar cartão. Então, deixa eu mostrar para vocês um negócio aí. Foquezinho já. O proprietário que vem buscar amanhã. Olha um cruzão aí. Tá quase, gente. Tá quase, tá quase. Calma aí. Eu vou fazer o vídeo desse carro também. Daquele. Deixa eu mostrar esse aqui. Esse aqui é aquele HB20 que eu falei. Eu já fiz o vídeo aí, mostrei pra vocês. Aí, que nem conforme prometido, tá aí. Coloquei os quatro pneus novos, tá? Não é pneu semi-novo, usadinho, não. Coloquei os quatro novos. Optei pelo Shampiro, que é um pneu que vem em linha de montagem. Se não é na Volkswagen, tem algumas montadoras aí que utilizam esse tipo de pneu. Ele é um pneu macio, não tem aquele problema de descamação, né? Então eu achei bem legal esse pneu aí. Tá num preço legal. Eu coloquei os quatro novos aí no HB20 1.6. Portanto, o HB20 1.6 já tá prontinho. E o que eu prometi está cumprido, tá? Este aqui já tá pronto também. Devo fazer o vídeo desse carro. Também já tá pronto, lavado, polido. Colocamos um jogo de tapete novo Borcol. Mandei fazer a chave reserva que não tinha. Ah, deixa eu mostrar um negócio pra vocês. Quer ver? É dúvida, né? Sempre bom ter os amigos aí que acompanham o canal. Qual que é a minha dúvida aqui? Não é se. O HB20 ele tem um problema crônico. Que é essa forração aqui, ó. Desse material. E ó, conforme, com o tempo ela vai começa a pegar aqui, ó. Ele vai descascando, tá vendo? Onde fica, vai descascando. Aí não sei o que eu faço, se eu coloco uma. Se eu deixo assim mesmo. Fiquei com medo de mandar pintar e ficar parecendo que o painel traseiro foi. O painel e assoalho traseiro foi mexido, então. E outra coisa, ó, cuidado na hora de carregar coisa aqui dentro, hein? Ó, esses carros que tem braço, pescoço de ganso, na hora que você carrega, marca também o suporte aqui, beleza? Aí um toque aí do Sérgio. Deixa nos comentários aí. Aqui nós já tiramos tudo, lavei estepe, lavei caixa. Mas você vê? Ficou essas marcas aí aonde pega isso aqui, ó. Esse material é um material duro, tá vendo? Enfim, coisas de carro usado, mas a gente tenta sempre deixar eles o mais novinho e bonito possível. Essas coisas me incomodam. Mas tá bem bonito. Vou fazer o vídeo dele hoje. Talvez eu consiga subir. Tá? Quanto ao vídeo do Polo, isso aqui é um outro caso que eu vou falar com vocês também. Consegui acertar com o cliente. Ele tá na minha loja faz um tempão. Porém, o cliente tava meio reticente em fazer alguns serviços e eu segurei aí pra. Isso é um Fit EX0 2015. O que acontece? Tem alguns barulhos de suspensão na frente e os dois pneus dianteiros estão bem fracos. Bem fraquinho. Então,
Eu tinha dado orientação, vamos arrumar, vamos levar para fazer, vamos tirar, vamos arrumar dois pneus, colocar dois pneus bons no carro, deixar o carro em ordem para vender. Até então, ele não quis fazer. E aquilo, né? Eu, quando o cliente vem, eu não minto para ele. Eu falo, o carro tem uns barulhos de suspensão, os pneus da frente tá fraco e o carro acaba ficando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis meses. Aí quando o proprietário sente o drama, aí fala, ah Sérgio, então vamos arrumar. Então, agora consegui pegar a autorização dele para fazer. Vou levar no meu mecânico, vou ver quais são os barulhos, mandar arrumar, colocar os pneus. Do vídeo do Polo, eu até coloquei um negócio aí na... Deixa eu ver. Vou até colocar um negócio aqui. Aí na... Aí. Na comunidade do YouTube. Que é explicando, né? Eu fiz o vídeo do Polo, o vídeo ficou pronto. Só que ficou longo, cara. Com 33 minutos. Tudo bem, se é 33 minutos de informação certa, correta aí, vá lá, entendeu? O cara pula, deixa de assistir. Mas, além de ficar longo, ele ficou... O início do vídeo a imagem ficou tremida. Algumas informações sobre a versão Highline não estavam corretas, ou seja, desde... Tem um dos opcionais que eu falei que a roda era opcional e foi colocada. Não foi isso, isso vem de série no Highline. A informação técnica do carro. Então acabou ficando com muito. Se é um ou outro erro ou detalhe, beleza, você coloca no ar, tenta editar, avisa o pessoal que vai assistir o porquê do erro. Mas agora, vários erros, né? Não tem jeito. Né? Não é porque é aquilo que eu inclusive disse aqui no... Não é porque é gratuito que precisa ser de qualquer jeito. A gente me comprometi a fazer e é aquilo, sempre tento fazer da melhor forma possível. Pode ser que não fique 100% qualidade de daqueles editores profissionais, mas enfim, pelo menos a informação tem que estar correta e você fazer aquilo da melhor forma possível. Beleza, pessoal? Então, esse carro vai estar aqui terça, quarta-feira de novo. Vou fazer um vídeo dele. Aí sim, vou tentar passar a informação 100% correta e fazer um vídeo com a qualidade melhor. Fechou? Mais uma vez, obrigado a todo mundo aí. Desculpa aí pelo ato falho, mas acontece, tá? Então eu vou terminar aqui, vou ver se eu faço o vídeo do HB20. E pretendo colocar hoje. Não sei se vou conseguir, beleza? Forte abraço, valeu, sucesso para todo mundo aí.